nossos equilíbrios vão mudando, né? Não, é que eu na véspera do Baby Jane que eu fiz lá em São Paulo, eu fraturei aqui, que eu caí do rio, eu caí de quase que da altura do palco que eu tava subindo a escada, não tem, com minha bolsa. E com cuidado, que era véspera de estreia, mas eu tava levando coisa pro camarim. Botei no último degrau, passei pro palco. E subi, levantei para subir no palco, a bolsa me puxou e me jogou lá embaixo. Fraturei aqui. Ainda estou com pequenas sequelas. E hoje, não acho que, como tem uma estreia também, caí de cara no chão lá na saída da minha casa. Bom, acabou. Mas não adianta. Eu digo sempre que se uma carreta de 28 toneladas não acabou comigo, sem chance para qualquer um. Escute, Natália, você sabe que eu e meu filho compramos os direitos do Panorama, vamos estrear em abril. Lembra que você fazia a esposa do Ed Carbone? Imagina. Que era tão lindo, né? Era tão lindo. Era um espetáculo. Era lindíssimo, né? Era muito bonito. A ideia do Frantini e da Bessa de fazerem, como aqui não tinha para fazer a ponte, fazer um embasamento, era um embasamento da ponte. Era bonito aqui. Muito bonito. Eu assisti os ensaios gerais, porque o Davessa era meu professor, né? Você lembra que a gente saía junto? A gente ia ao cinema. E o Natália, o Davessa. Davessa era uma coisa apaixonante, né? Era apaixonante, né? Uma personalidade assim. E ao mesmo tempo, como os grandes, né? Uma simplicidade absoluta. Um dia eu preciso conversar com você sobre o Alberto, porque minha tese de doutorado é sobre um argentino que levou o Alberto para a Argentina e também continuou em contato com ele aqui, Túlio Carella, um escritor argentino, dramaturgo. E eu queria saber como é que era o Davessa dirigindo vocês. Você tem uma ideia? O que eu mais tenho saudade assim na época de trabalho, de tudo, era dos ensaios de mesa. Que era de uma enciclopédia, né? Era de uma coisa. Aí quando você vê que as pessoas não têm paciência de ler uma peça duas, três vezes numa mesa, você olha e diz, não é à toa que o caminho é que está tomando é esse, porque ninguém quer saber de nada. E o TBC foi uma marca disso, né? O TBC marcou uma renovação da visão do teatro, do teatro moderno. Moderno que eu digo é do nosso século, do século passado, metade do século para cá. Porque aí depois teve todos os derivados, as pessoas que... Outras vertentes que foram surgindo. Pois é, mas que foram surgindo alimentadas por essa coisa, que esses professores, porque eles todos que vieram aqui, eles praticamente foram do ano de ouro da escola do D'Amico. E quando eles vieram para cá... Academia de Roma. E foram contemporâneos de turma, praticamente, quase todos. Eu tive em mãos uma carta do Gassman convidando o Davessa para fazer uma direção para ele. Quando o Gassman esteve aqui, eu estava na escola e aí o Gassman esteve aqui e o Davessa convidou o Gassman para ir à casa dele. Ficamos conversando lá até de madrugada. Aí a esposa Hélida fez macarrão às 7 horas da manhã. E ali eles falando sobre a história do teatro italiano, assim, com uma desenvoltura. Foi um ano que marcou as deles lá. E aí esses homens vieram para cá por questões do período da guerra, de tudo mais que eles depois vieram. Como no desenrolar das coisas, resolveram ficar. E foram professores aqui. Bom, nós tivemos um burraco.
Gianni Ratto. Teve o Rogério, Jacob, o Salte. Foi um momento que o teatro nosso se renovou como visão de teatro. Já tinha também o Zimba com os comediantes lá no Rio. O seu microfone está pegando tudo aqui, tá, é potente. Tá. Tá ótimo. Tá pegando. A gente podia fazer na frente, né? Uma gravação. Não, a gente faz. Eu tô dodói. Dei de cara no chão. Mas deixa eu te contar, Natália, um pouco a história contemporânea aqui do TBC. Claro que eu fui público do TBC. Eu, na Escola de Arte Dramática, vim assistir os ensaios gerais, particularmente através do Daversa, que o Daversa era uma pessoa com quem eu trabalhei muito. Quando eu estava como presidente da Funarte, o Celso Frateschi, a Magnólia, que era dona aqui, a Magnólia do Lago, procurou o Celso e falou: olha, eu estou morrendo, estou com câncer, eu vou vender aquela porcaria, aquilo só me dá trabalho, só me dá despesa, e quem comprar quer. Então eu estou oferecendo para o governo adquirir. E fez um preço de 5 milhões. O Celso deixou tudo organizado, aí eu substituí o Celso na Funarte. E o primeiro ato que eu fiz foi de compra do TBC para que não virasse garagem, entendeu? Para que não virasse... Eu não entendo o que no Brasil significam leis. Porque elas não são respeitadas. Eu nunca vi. Eu acho que é o único país do mundo em que lei pega e tem lei que pega e que tem lei que não pega. No Brasil, né, a lei não pegou. Eu não entendo, o Valer não pega. Isto aqui foi tombado. Ele é tombado, o IFAM não tombou. Mas aqui ele é tombado no Condefat e ele é tombado no Compress, que é o daqui de São Paulo. E no entorno dele também. Pois é, o entorno é o entorno da oficina, que também estava tombado, e o Condefat simplesmente destombou. Agora, mas então como é que é? Um tombamento é uma lei, ou não é? É. Ela é respeitada ou é respeitada quando serve? O negócio é o seguinte, quem é submetido a um conselho, esse conselho, esse mas tal submetido do... submetido porque pode deixar de valer um tombamento? Natália, claro que não pode. Mas é o que eu estou dizendo. Existe ou não existe. Então, de repente, querem discutir sobre uma coisa que não tem discussão. Querem modificar uma lei? Vamos lá, então vamos mudar. Olha, eu estou devendo uma porção de dinheiro para o fisco, né? Todo mês vai um... Vamos mudar essa lei? De dar um perdão para a gente, né? Não é! Afinal de contas, eu não sei, mas devia haver, se não houvesse nem a lei do Dalet, etc., devia haver um mínimo de pudor histórico nessa gente. Pudor. Esse país, eu acho que não conhece o significado disso. Eu estou muito, muito tendendo muito a achar que nós devemos voltar, sim, e com muita urgência, ao uso da palavra constante nos teatros e bem explicada, porque as pessoas não estão mais entendendo o nosso idioma. Não sabem mais o significado das coisas. E eu acho que não saber o significado, e de história também temos que cuidar, porque não saber aqui na cidade de São Paulo o que é o Teatro Brasileiro de Comédia e o que é o Teatro Oficina, daqui a pouco vão querer fazer uma torre no Municipal. Ou não? Pelo andar da carruagem? Com tanto lugar, isso aqui, nós não moramos no Japão, tem lugar à beça para se fazer o diabo aqui. Tem que se fazer no lugar do TBC, no lugar do Oficina, que são raízes do perfil cultural dessa cidade, meu Deus. Porque, na verdade, isso se expandiu pelo Brasil. Na verdade, o TBC ele criou uma atmosfera de crescimento e de fertilização cultural que transbordou pelo país. Os que passaram por aí, os italianos,
um italiano chamado Franco Zampari, que chegou aqui em 22 e que amou esse, que quis fazer nesse país uma coisa a viver, que é o teatro. E nesse momento, acho que foi em 48, que ele pegou e conseguiu este lugar para fazer o teatro amador no bom sentido, no sentido que a palavra quer dizer, dos que amam teatro. A Escola de Arte Dramática nasce junto com o TBC. Agora, como é que se faz? Porque nós parece que hoje em dia vivemos dentro do nosso estado cultural, havia os amadores de teatro. E o oposto disso, o que que é? Porque eu acho que nós temos que aprender a respeito para poder lidar com pessoas que não querem absolutamente que exista o teatro. Porque o teatro, ainda que haja toda a tecnologia em volta, o teatro é o lugar de discutir o homem. Exatamente. Então isso incomoda muito. Discutir a sociedade. Exatamente. Um projeto, mas quando eu falo no homem, né? Eu falo do homem no sentido maior da palavra. Então é uma coisa que incomoda. Então, por que as pessoas não vêm a público e dizem diretamente o que está incomodando no teatro brasileiro de comédia, o que está incomodando no teatro oficina? Não tem outro lugar para se fazer uma porção de coisa? Aliás, essa área toda, se não me engano, é tombada. Pois é, o Bixiga é um dos lugares que... Mas vão destombar. Olha, vão... Existe lei agora para destombar. Pois é, o Defante cometeu... Esse absurdo de simplesmente destombar uma coisa que estava tombada. Mas eu quero saber de uma coisa, o que tem o poder maior? É o Estado, o que ele significa, o que as leis significam, ou umas pessoas que estejam de passagem por um corpo? De passagem por ele, precisa ver com que finalidade que fizeram isso, entendeu? Por que fizeram isso? Qual é a argumentação que usaram? Entendeu? Isso deveria ser pesquisado mais profundamente. Olha, o que tem, a reunião... Eu não participei dessa reunião, mas que foi absolutamente escandalosa, entendeu? Porque não havia diálogo, entendeu? Não havia diálogo. Isso foi determinado por esse conselho. E pura e simplesmente se ignorou o que tinha sido. Não, qual é a argumentação válida desse conselho? O que te falaram não, foi eles que... Eles dizem que as torres, por exemplo, que vão ser construídas, elas não afetam o patrimônio. Não afetam, mas acontece é o que eles dizem. O entorno também é tombado. Exatamente. Tombado, não, eu quero saber. É porque que cargas d'água... Meu Deus do céu, nós temos partes da cidade que precisam... Tem até um lugar que é de coisas monumentais lá no Alfa. Por que não vai para lá? É maravilhoso e fazer aquilo viver, porque aquilo é considerado um entorno da cidade, meio longe, meio difícil. Precisa movimentar aquilo. Natália, tem um projeto de reforma que foi comprado pelo governo. Foi tombado também para transformar isso num memorial do teatro brasileiro. Isso foi do que ele é. A reforma está na metade, está parada. E o que finalidade tem essa entrega a outras pessoas que não entendem esse projeto? Está pela metade, na verdade está dois terços. Eu participei, eu convidei o Armando Pascoal para vir para cá, na época eu estava... Então esse projeto foi montado absolutamente... visando a fazer com que o TBC recuperasse esse papel e passasse a ser um memorial do teatro brasileiro, assim como tem a Comédie Française, tudo, para se fazer dramaturgia brasileira, entendeu? E que ficasse aqui dentro desse contexto do Oficina e do Bixiga, que o Bixiga é um espaço cultural, sempre foi. Mais ainda, quer dizer, tem todo esse... Esse projeto a ser realizado, como a ser realizado o marco da existência das raízes do teatro de São Paulo. Afinal de contas, eu sei que nós somos um país muito sem memória, mas eu acho que se não cabe ao Estado ainda preservá-la e cultivá-la, eu me pergunto a quem deveria caber esse papel.
E não é, quer dizer, é o teatro brasileiro, e nós estamos num planeta desse tamaninho, do teatro universal, do teatro em si, que se resistiu, eu acho que há vários milênios, eu não creio que este século seja capaz de destruí-lo. Eu acho que ele é mais antigo do que tudo que está aqui querendo apagar as vozes que incomodam. Natália, muito importante essa sua fala, porque ela vai se juntar. O Metrópolis fez um apanhado de depoimentos que tem Paulo falando, tem Fernanda falando, tem Nídia Alícia falando, e uma coincidência absoluta com relação do ponto de vista, do sentido dessa preservação, entendeu? Esse rapaz, que é o ministro, ele simplesmente falou, a primeira coisa que ele falou foi: vamos privatizar porque o Estado não tem mais como se responsabilizar por isso, entendeu? Quando isso, o Estado tem a obrigação de se responsabilizar por isso. Essa é a verdade, entendeu? Porque a cultura... Desculpe eu te interromper, mas é que para o Estado, a educação, eu já não gosto nem mais de usar a palavra, porque ela tem sido muito mal usada, eu falo que a formação de nossa gente esteja tão sucateada. Então não vamos contribuir para acabar de sucatear tudo que resta do pouco que existe dos marcos de cultura nesta cidade e neste país. Eu estava lembrando, Natália, do trabalho que você fez lá no Paraná, entendeu? Conta um pouquinho para a gente daquele trabalho maravilhoso que você fez lá. Foi na época do Lerner, nós fizemos, havia ali um movimento incrível chamado... Oh, meu Deus, acabei de citá-lo ainda há pouco. Universidade? Não. Ai, dá um tempo, tudo porque bem, fugiu. A Natália saía do Rio de Janeiro e ia para lá. Não. Rubens Correia. Eu herdei ali a função do Rubens Correia, que levava o teatro para lá. Era... meu Deus. Deu um corte na minha cabeça. Do qual fazia parte a universidade do professor. Era um movimento que existia para abrir a cabeça dos professores. Reunia os professores do estado inteiro, porque eles cuidavam da formação dos professores que estava tão frágil, desacertada. Eu sei que havia a necessidade de sentir que toda a carência da nossa formação está lá. Elas estavam cuidando primeiro da parte da educação primária, do primeiro grau. Porque é lá que o ser humano aprende a pensar e aprende a aprender. Porque a grande parte dos nossos estudantes não sabem sequer mais aprender. Porque eles não têm a curiosidade intelectual despertada. E não havendo curiosidade intelectual, não há aprendizado. Você só aprende aquilo que te interessa. Então, era extraordinário o trabalho. Veio gente do mundo inteiro olhar aquele trabalho que se fazia em Faxinal do Céu. Faxinal do Céu. E eu vi ocupar o lugar que ocupava Rubens Correia. Cruzei com orquestra sinfônica que vinha. Eles achavam muito importante o lado da cultura junto ao lado técnico das aulas, das instruções. Eu me recordo, Natália, que quantas vezes eu encontrei com você, você vindo de lá, o seu entusiasmo, a sua entrega para o projeto, para o trabalho, e o resultado que deu. Infelizmente, como tudo que é bom neste país não vinga e não continuou. Foram quase 4 anos, eles tiveram... E também a alma daquilo se afastou, esteve doente, tentaram continuar com aquilo, não sei nem se continuaram, mas não souberam seguir o plano do projeto. Mas, de qualquer maneira, o que eu quero te dizer é o seguinte: o projeto que está aqui, já a parte civil está toda pronta, nós elevamos a altura da plateia, a boca de cena continua aquela,
conseguimos conquistar uma coxia para o lado esquerdo. A parte de baixo tem uma parte de uma sala, uma grande sala de ensaio, mas também que pode ser uma sala para registro, para você assistir peças gravadas. Tem os camarins, mas com elevadores para subir para o palco. A parte de trás tem elevadores cênicos. A parte de aqui, a sala está, esse espaço aqui onde era o Nick Bar, aqui está esse espaço de convivência, está maravilhoso. Lá em cima é um terraço. Era desse lado, o Nick Bar era desse lado. É. A gente tem um espaço de expositório aqui em cima, ainda tem mais um espaço teatral lá em cima, entendeu? Nós usávamos para ensaiar, das últimas coisas que eu me lembro foi ensaiar com... Era do palco, não é? Era, das últimas coisas que nós ensaiamos lá foi com o Jane Rato, que ia fazer o Dostoiévski, O Crime e Castigo. Tinha Fregolente no elenco, Fernanda, meu Deus do céu. Você fez muita coisa aqui. Pois é, muita coisa, era um projeto extraordinário. Eu participei talvez da única viagem que o TBC fez para o Sul. Eu fui até Porto Alegre. Qual era o espetáculo? Eram quatro. Pagador de Promessas, Ai, meu Deus do céu, eu tô... Me doido. Pagador de Promessas. O Panorama, a Leonor de Mendonça e eram quatro. Rua São Luís. Bom, Leonor de Mendonça nunca mais foi montado. Você fazia, era uma coisa tão emocionante. E antes de mim, a Nídia. A Nídia. Que fez a primeira versão aqui. Eu me lembro quando você chegou da França, que você veio, você vinha do Barro, né? Da escola do Barro. E eu vim, a primeira coisa que eu fiz foi o Nelson Rodrigues no Municipal, com a Senhora dos Afogados, que foi feito, e depois, isso foi em 54, em 56 eu vim para o TBC. Primeiro, a primeira no Rio, depois viemos para cá, e saí em 62. Quer dizer, para mim, o TBC foi uma forma de plantar solidamente a minha carreira em termos profissionais. Eu antes fazia teatro universitário. Você teve para se somar a essas experiências todas, entendeu? E isso que é, o teatro é isso. Ele tem esse papel também de semear, de compartilhar, né, justamente as experiências, né? De compartilhar e de trazer, de compartilhar, né? Qualquer tipo de emoção que você possa imaginar que atravesse o ser humano, vir analisá-lo no palco com um público que principalmente com o qual você partilha todas essas experiências. É uma coisa fundamental para a cultura, para a educação, não gosto do termo, para a formação do país. Trabalhou com mestres como Adolfo Celli, Rogério Jacobi. Ah, os dois, né? Gilberto Chapoy, não, com os dois, com Alberto da Versa, com Maurice Vanot, que também é belga, que veio e ficou radicado no Brasil e fez muita coisa, fez um trabalho lindo. E com gente brasileira aqui, Flávio Rangel, Antunes. Ademar Guerra era assistente aqui também. Então. Quando Chelly, Tônia fizeram sua própria companhia e ficamos aqui, ficou o Flávio Rangel fazendo o Pangador de Promessas, fazendo o Jorge Andrade. Pedreira das Almas, que o Daversa dirigiu, lembra? Que fazendo a escada. Na fase nacional, né? Então, não é, uma fase, aliás, o TBC sempre fez peças nacionais. Você sabe, não diz. Começou com a Lina, né? Ele começou com... Teve uma peça que eu não lembro o nome, que estava perdida, mas eu sei que, de qualquer maneira, ele fez muita coisa sempre.
Mas apenas, evidentemente, com as suas raízes de Zampari e os italianos de uma, digamos, elite social de São Paulo, foram os que criaram o TBC, eles tinham muito apreço pelo movimento teatral no universo, no planeta. Não e, além só disso, teve a Vera Cruz, né, que trabalhou junto, né, que tinha também essa mesma finalidade com relação ao cinema, né? É claro. E que os artistas do TBC também participaram, né? Você tem, eu acho que no TBC praticamente o berço de todas as grandes companhias que se formaram aqui em São Paulo. Foi o berço, nessa fase do teatro, evidentemente. Ainda com feitas com oficina, que estão aí. O Arena e tudo. Então, todos eles, de alguma forma, e os que não estiveram aqui, participavam da vida teatral de São Paulo, que era muito intensa e da qual muita gente sente falta. Eu acho que foi importante esse depoimento seu, porque aí eu queria lembrar, porque eu fui aluno da escola, então todos esses diretores foram professores na escola também. O meu maior professor foi o da Versa, né? O da Versa foi quem eu mais convivi, mas eu conheci praticamente todos. E nós tínhamos o privilégio de vir assistir os ensaios gerais aqui, entendeu? Para a gente aprender o processo todo criativo, de como num teatro que tinha esse papel tão importante, a gente vê o acabamento, como aqueles grandes atores que estavam ali em cena lidavam justamente com a finalização do seu trabalho, entendeu? Então tudo isso... Os marcos do Teatro Nacional que estiveram... Bom, Cacilda Becker, gente. Cleide Iaco. Fernanda, Nietzsche. O Raul Cortez. Você tem todo um berço do teatro brasileiro e mesmo do teatro, digamos, mais nacionalista, que se alimentou desse trabalho de formação que foi feito aqui e que poderia continuar sendo feito aqui. Não sei por que cargas d'água, não consigo entender o TBC assim, fechado, ameaçado. Possivelmente de extinção. Será que alguém nesta cidade concorda com isso? Aconteceu uma coisa muito bonita em Porto Alegre, com aquela criatura inacreditável que é Eva Soffer, que é aquela diretora. Pensaram tirar Eva Todor de lá. A cidade veio abraçar o teatro. Uma das coisas bonitas que aconteceram nesse país. Não foram os atores só, foi a cidade. Preservar, porque o que ela fez ali... É uma coisa milagrosa. Eu acho que devia ser, eu sempre digo que devia ser... Tá faltando mais obrigatório, não devia ser obrigatório a qualquer criatura que vá administrar, dirigir, mexer com teatro, fazer estágio com Dona Eva Sobra. Porque é a maneira de... Vocês não fazem ideia daqui o que é aquele teatro. E o teatro que ela construiu do lado ali. É uma coisa inacreditável. Então esta mulher, quando foi, ameaçaram tirá-la. Uma pessoa dirigindo um lugar como aquele, a cidade abraçou. Caberia São Paulo abraçar o TBC e o Teatro Oficina. Exatamente. E, se possível, o Teatro de Maria de la Costa. Por que acontece isso? Por quê? Será outro teatro aqui no Bexiga também, né? Tipo assim, de tantos que são no Bexiga. E tantas coisas que poderíamos citar, realmente. Dentro desse contexto que a gente está falando, o Bexiga sempre foi o ventre, um pouco... Que não só através dos restaurantes, mas ele tem uma ambiência cultural muito forte. Só essa história, só essa história que você acaba de mexer aqui, de contar aqui, já é o suficiente
para justificar qualquer preservação, meu Deus. O que será que vamos preservar a Cracolândia? De repente fazer uma entrevista com a dona Eva Soffer, viu? Não está bem? Ah, que pena. É mesmo, né? Ela não está bem. Aí, amiga, você pode me dar um toque? Natália. Eu reconheci você, criança. Você fez muita novela na Globo. Parabéns. Você é uma grande atriz, Natália Timber. Muito obrigada. Então, quando vier abraçar esse teatro, vem abraçar também. Obrigada, viu? Obrigado. O senhor também, um autógrafo do senhor. Queria o seu autógrafo. Ah, também quero dar autógrafo. Qual o nome do senhor? Será que eu vou chamar o... Sérgio? Mamberto. O senhor fez muita Natália, novela na no último Globo domingo também. A gente conseguiu fazer um abraço aqui em torno da oficina e também em torno do TBC. A gente organizou isso. Teve um abraço aqui na oficina esse fim de semana. Oficina, pois é. Isso. Mas eu estou dizendo, é importante que... Meu Deus do céu, será que essas pessoas, nós estamos... É só para fazer passeata que o pessoal se mexe? Passeata, muitas vezes, é atabalhoada, não sabem nem por que estão lá. Exato. Eu acho que funcionou, fizeram tanto, né? fizeram tanto que perdeu a força. Eu fazia um criado da Natália, do Vale Tudo. Natália, prazer. Eu sou sobrinho do Raul, sou o Rui Cortez. Oi, eu sou aqui do Movimento de Salvar TBC. É um prazer estar aqui com você. É muito importante esse movimento. Mexe. Eu tenho comentado, às vezes que eu já conversei com ele e que eu venho indignada. Porque é uma indignação, porque eu não sei. Porque essas discussões hoje em dia me parecem. Elas estão erradas, porque isso aqui é tombado. Não cabe. Cabe quem vai tomar conta, em termos, precisa ter. É como cargo público nesse país. Todo mundo devia ter fazer quase que. Quase, sabe? Mostrar que tem lastro cultural aqui, quando é uma parte de cultura, para poder cuidar. Não porque quer cuidar, porque a família, porque o partidinho X ou Y resolveu, porque você nomeia as pessoas aqui, por quê? Porque o partido tem que ser agradado. Então procuram. É assim que se ocupa os cargos. Olha, quando eu era estudante secundária, eu dizia assim, no Brasil, olha, eu dizia, no Brasil, quando você ultrapassa a barreira da corrupção, eu falava naquele tempo, e olha aqui, meu tempo de estudante é longe, quando você ultrapassa a barreira da corrupção, você chega na incompetência. Por causa disso, que me incomodava como as pessoas ascendiam aos cargos que não estavam absolutamente preparados para ocupar. Podem até ser honestos às vezes, mas não conseguem, porque não estão preparados para aquilo. E a estatura para mim? A estatura, enfim, tudo o que permitiria as pessoas a ocuparem uma determinada função, e não apenas a indicação por uma questão de política, ou melhor, de politicagem. Não é? É assim que funciona. E é por isso que acaba nisso que está aqui. Porque tudo isso é consequência disto. E se nós não tivéssemos adquirido o TBC, o ministro falou assim que não via por que adquirir o TBC. Entendeu? Se não tivéssemos adquirido, ele possivelmente teria sido demolido ou teria sido transformado em qualquer outra coisa menos um teatro. Entendeu? Já foi investido uma quantia de 20 milhões. Não me interessa o que o Estado acha ou não acha, porque isto aqui deveria ser, por bem, por justiça, uma preocupação do Estado. Exatamente. Se fala muito em educação em termos de...
discurso político. Porque o que se faz... Você se lembra até de uma vez que eu conversei com você, quando eu me indignava com os rumos que tomavam certos livros indicados na educação. Lembra? Eu não admito esse tipo de coisa, eu não admito esse tipo de aviltamento das coisas públicas e muito mais ainda da cultura. A cultura, a educação é uma decorrência da cultura, não é o oposto. Exatamente. Vamos tentar fazer uma foto nossa de grupo aqui, ali na porta. Ele quer fazer uma foto. Eu queria uma foto. Ele quer fazer. Vamos. É, porque agora... Eu não sei, eu falo demais, vocês me dão corda. A Universidade do Professor, eu olhei aqui, foi fechada. A Universidade foi fechada. Em 2011, fechada. Depois que a Arthura saiu dali, adoeceu e tudo mais, acabou. A Ítala Nantes também ia lá, ela me contou. A Ítala da oficina. Essa portinha, passamos muitas vezes por ela. Daqui a pouco o vigia vai abrir. Cuidado que o vigia vai abrir. Já trabalhamos tanto junto com ele. Não é possível que ele tenha fechado, entendeu? Esse descalabro das pessoas cismarem de querer fazer. Vai em outro lugar. Se fosse um teatro. Acho que o Estado tem que financiar ele, se nós fôssemos pedintes, entendeu? Oi? Oi. Oi. Passarinho. Escutinho com essa linha aqui ótimo. Mas é que quando você vai admitindo, você vai misturando alhos com bugalhos, como tem acontecido há décadas nesse país, que nós estamos tendo professores impedidos de sobreviver. Não, estou falando. Eles são professores impedidos de reprovar, impedidos de corrigir. Eu tenho falado com o pessoal pelo Brasil afora. Não podem... Quer dizer, nós queremos levar a educação para um bando de analfabetos que sabem assinar o nome? Isso está errado. Quer dizer, começa lá embaixo. Começa lá embaixo, que é descuidado, não, é vergonhoso. Eu fiz escola pública, meu filho. Eu também. Uma das melhores que tinha no Rio de Janeiro. Escola Experimental Bárbara Ottoni. Colégio Pedro II era um dos colégios mais importantes do país. Eu saí do ginásio falando francês. Agora, você aprendi chega... Aprendi francês no ginásio. Agora, você chega... Te publica um livro que ensina que dois peixes é certo porque o povo fala assim? Não. Traz o povo. Quer o povo entrando bem nas faculdades, podendo, tá? Dá escola boa para eles antes. Não finge que não pode. Tem que passar. Não interessa se sabe, se não sabe, se aprendeu, se deixou de aprender. O que é isso? Natália, estou escrevendo biografia da dona Ruth Escobar. Que vida produtiva, né? E... Corajosa. É, corajosa. Corajosa. Né? E um capítulo sobre a dona Maria José de Carvalho. Você foi aluna também, né? Não, eu passei um bocado com ela. Tínhamos nossas... Divergências. As divergências. Era difícil, né? Peraí, tá chegando. Mas ela era incrível também. Era uma personagem. Ela gostava de alguns poemas, principalmente do Pessoa, uhum. Que ela botava a turma para dizer. Era uma figura. Era? Mas eu estive com o Pacheco outro dia. Ah, é? Jogo. Tá melhor. Faz do fêmur, ele caiu, quebrou o fêmur. É, ele foi marido dela há 5 anos. Né? Dona Maria. Eu fiz eles muitos fizeram concertos. Aqui no TBC o primeiro recital de poesia concreta no Brasil.
foi aqui no TBC. Diogo, Ruth Escobar, Maria José, todos aqui. Pois é. Essa sala abrigou coisas históricas. Não sei, quer dizer, mas aqui nós estamos num país em que não estamos cultivando nada, porque queremos destruir qualquer memória. Porque a memória nesse país, para o que pretendem fazer com ele, atrapalha. Vamos? Eu vou ver se eu consigo te ver, viu? Ah, obrigado, tomara. Tá bom? Tomara, você vai gostar. Eu vi o a Clarice Werner também, eu tenho paixão por ela. Eu vi o Beethoven, mas o Chopin... Tem que ver o Chopin. Tem bom gosto. Você falou tchau para ela? Hein? Já falou, não? É, estou fazendo tchau para ela poder então, ir para o carro. Vamos. Vamos. Está machucada ainda a moça? Tempo não é bom. Tchau, Natália. Prazer, meu amor. Vocês deram corda, agora se virem. Agora vou voltar. Obrigado, querido. Tchau.